A vila histórica de Vimioso esconde os saborosos pastéis de amêndoa que a senhora Rosa faz com todo o primor. Só agora é que decidi abrir a loja. Fazia mesmo só por encomendas, trabalhava. Agora só esta ano é que optei por abrir. Sempre é melhor que as pessoas que chegavam e eu não tinha. Isso tinha que ser encomendado um dia para o outro. E agora? Se já é diferente. O pastel tem muita venda. Às vezes nem aceitava tantas encomendas que não conseguia fazer, como trabalhava. A massa ser muito fininha e ao abrir tenho que fazer fava de mel. Que é para saberem que o pastel está no ponto, porque se não fizer, não está. Música.